Boa noite a todo, bem-vindo meu canal Eletrônica Garçom. Galera, estou com este modo AB2000 estéreo, é um K, é um Bosch da Tojo, é um modo de 250 watts de potência, é um modo muito bom de ouvir, né? Galera, como é que você faz de instalar este modo no seu carro, né? Aqui você liga, olha. Então, aqui eu fiz de fio de 12 volts, que é o vermelho, é o amarelo, ligado junto. Aqui é o negativo, é o preto, né? Que é o que liga na carcaça do seu carro, vai ser até na carcaça, vai ser na bateria. Aqui é a antena de ligar as caixas de som, que é o esquerdo, o direito. Aqui já é a entrada do rádio, que é o azul e o cinza, né? Este aqui, ó, outra entrada aqui, a entrada do rádio, que é o marrom e o branco, né? Vamos ligar, né, galera? Vou ligar aqui uma caixa de som. Eu quero dar um alô, nosso salve para toda a galera aí, né? No canal. Nosso amigo Sérgio Vieira, nosso pescador de lagosteiro, né? Quero dar um salve para nosso amigo aí, nosso amigo Júnior, né? É outro pescador, nosso tripulante da jangada, né? É o Pirá. É o nosso colega aí, né? Que é o mestre. E é o Raimundinho, né? Que chama Cago. É o nosso amigo aí, nosso amigo Ligeirinho. Para todos as galerinhas, né, galera? Quer dar um salve também para nossos amigos aí, nosso amigo Danilo. Danilo Eletrônica. Nossos parceiros. Quer dar um salve para todos galerinha, né, que assiste pelo canal do YouTube. É, vocês, pessoal, com que você gostou desse vídeo aí, né? Compartilha aí para toda a galera aí, né? É, divulga, deixa seus comentários. Compartilhado pelo Facebook, compartilha pelo Instagram e para o TikTok, para o Kawaii. Compartilha, né, galera? Vamos ligar a primeira caixa. Não, isso aqui é do entrada do rádio, aqui lado esquerdo. Galera, só não vou isolar este modo é porque eu tô sem fita de isolante, né? Isso aqui é muito arriscado, não queimar a saída do projeto, né? Vou ligar aqui o aparelho de som. Galera, eu não tenho um aparelho de som de carro. Eu tenho um som da Pioneer aqui, né? Mas tava queimado a saída, né? Eu não tenho como testar, eu tô testando aqui por uma cabeça de som, né?
Já tá tocando, né? Passar por outra caixa. Sobre os aflitos e amargurados, sobre os enfermos, feridos de alma, faz descer o nardo. Deixa eu baixar o volume aqui, tem pessoal, tá tudo dormindo, né? Tem criança, né? Então tá aí, galera. Se inscreva no canal, entra nos comentários, me divulga, compartilhar, né? Eu fiz toda passo a passo no modo, né? Eu não botei nada de som, nem botei fusível, nem botei diodo, nem botei capacitor, né? O rapaz trouxe modo aqui para me testar, né? Ver se ele modo está tudo correto, né? O modo está tudo bom, né? Esse eu vou tudo pra cá, rapaz, pra me ligar o... Como é que liga a entrada da bateria, né? Quando ele chegar aqui, vou ensinar ele, né? Vou dar uma aula pra ele aqui. Como é que liga na bateria do seu carro, né? Tá aqui, né, galera? O AB2000, né? Funcionando direitinho, né? É um modo muito ouvido, né? Show de bola, né? Desliguei uma caixa aqui, porque a outra caixa tem força, né? Vou botar aqui o projetor, né? Pronto, galera. Está bom, né? Galera, hoje é terça-feira, dia 22 de maio de 2024. Amanhã já é quarta-feira, né? Amanhã já é dia 23 de maio, né? 2024. É isso aí, galera. Deixa eu beber um pouquinho d'água ali, né? Tá, galera. Agora o bicho tá funcionando. Eu fui só na geladeira com um pouquinho d'água e passar pra molhar minha garganta, né? Tá aí, né, galera? Agora vamos deitar, né? Então, pera um pouquinho. Agora que é 11h22. Tá. Ó, tá bem pertinho pra chegar meia-noite, né? Então tá aí, né, galera? Vou finalizar o vídeo aqui, né? Compartilhar, né, galera? Ah, na foto meus irmãos, né? Dar uns alô pro meus irmãos aí da igreja. Eu quero dar um alô pro meu irmão aí, o pastor Josiel. O evangelista irmão Joaquim. Para João Ferreira. Para o irmão Fransquim. Para a irmã Deneide, para a irmã Vanusa, para a irmã Conceição, nosso amigo Sérgio aí, né? Serginho, né? Se recupere, meu amigo. Você tem que procurar a igreja, nosso amigo Serginho. Eu quero nosso alô, nosso amigo Geraldo, daí da Barra do Lino, nosso amigo Zezinho. Isso aí, né, galera?
Quer dar um alô para nosso amigo Pastor Jonas, aí da sede de Parajuru, né? Então tá aí, né, galera? Tchau, fui. Beleza? Ok. Não se esqueça, deixe seu like, viu? Eu tô bem, galera. Eu tenho um rádio ali. Fazer a... Fazer a montagem, né, galera? Botar só a montagem. Fazer a montagem desse rádio, né? Aqui, ó. Não dá pra mostrar, né? Tá aqui a câmera. Aí, falta só montar só esse aparelhozinho aqui, mas tá todo bagunçado, né? Tá aí, né? É, agora eu vou deitar. Ai, ai. O pendrive não quer pegar, tem que esperar passar as fotos. Eu não vou esperar pelas músicas, né? Vou desligar o... Pronto, desliguei. Agora só amanhã de manhã, né? Tchau, fala galera. Tchau, fui. Obrigado por assistir. Tchau, fui, galera. Ok, beleza.